Já. Mais um. Já tá gostando já. É que tá conhecendo o gosto ainda, né? Laranja? Banana. Vou colocar um pedacinho. Vai! Eu sou o Inácio. E eu sou Camila Quaresma. E no próximo TNT Movie Club vocês vão ver as estrelas de Tom Hanks e Julia Roberts planejam Jogos do Poder. Uma decoração esmagadora dos soviéticos com bichos e você vai saber muito mais sobre essa história incrível. Assista aqui com a gente. Jogos do Poder. Terça, no TNT Movie Club. O problema não é com você. É comigo. O problema não é com Vossa Senhoria. É comigo. O problema não é com Milei. É comigo. Abiaiá e Loitá. Abiaiá e Loitá. O mundo não mudou tanto assim. Mas o palio mudou. Mudou. Novo design, maior e mais confortável. Mudou por fora, mudou por dentro. Chegou o novo palio. Só os melhores conquistam um lugar. E permanecer por 11 temporadas exige superação constante. A Rede Dor São Luís é pela 11ª vez final oficial do GP Brasil de Fórmula 1. Porque nosso compromisso é colocar a melhor equipe para cuidar das pessoas. Rede Dor São Luís, mais moderno, humano. Bolando, gente. Caramba! Toma manga. Mesmo após 48 horas. Ressonamento. A proteção duradoura que não te abandona. A Chevrolet sempre ao seu lado para você nunca parar de rodar. São mais de 500 concessionárias oferecendo revisão com preço fixo para deixar seu carro sempre novo. Afinal, tudo que a gente quer é que você continue rodando tranquilo por aí. Serviço Chevrolet, agendamento de horário, atendimento direto com o mecânico, orçamento na hora e acompanhamento de todos os serviços. A gente acompanha, comprova. Só aperta lá em cima.